Fomos acionados via 193, de imediato fomos para o local, fizemos o trabalho de busca com os nossos equipamentos de mergulho. Após aproximadamente aí 20 minutos de mergulho, conseguimos lograr êxito aí ao encontrar o corpo. O rapaz não estava sozinho, ele estava na companhia de vários colegas. E o conselho que a gente dá nessa época de calor é que não abusar em rios, em lagos, no mar, evitar ingerir bebidas alcoólicas aí e entrar na água, evitar aí fazer uma refeição e depois posteriormente querer entrar na água, evitar todos esses tipos de ações. E as pessoas que não sabem nadar, sempre tomar muito cuidado, né? Não procurar ir nas partes fundas, ficar sempre no raso. As crianças aí, os pais, o responsável tem que ficar atento, não perder de vista jamais a criança e tá sempre acompanhada. Esse é o conselho que o Corpo de Bombeiros dá.